E aí, pessoal, beleza? Bem-vindo aqui a mais um jogo. E dessa vez nós estamos aqui com BPM, Bullets por Minute. E nós temos aqui desbloqueado ainda o Goal. Vamos jogar no Easy, cara, porque no normal é muito difícil. Que na verdade é fácil e difícil. Não tem. Mas o fácil é difícil, tá? E o difícil é impossível. Seria essa a classificação certa do game, tá? Se lembrando que não é a primeira vez que a gente joga esse jogo aqui. Eu já joguei ele duas vezes e achei ele fantasticamente legal. E é por isso que eu vou trazer ele aqui mais uma vez. Outra questão importante, tá? É que quando a gente enfrentar a qualquer boss room, eu vou deixar o volume do jogo bem alto, tá bom? Eu vou avisar você para que você abaixe a teu tanto de fone de ouvido antes de eu começar, tá? A intenção da gente colocar o volume do jogo bem alto é que para que você escute exatamente aquilo que eu tô escutando. O jogo, ele é muito emocionante. Eu não posso dar tiro, não posso ficar dando tiro, tá ligado? Eu tenho um momento certo pra atirar, tenho um momento certo pra recarregar. É tudo por... ritmo, é tudo ritmo. A cada um segundo você pode dar um tiro. Mas não pode ser mais do que um segundo, nem menos, tá ligado? Tem que ser um segundo. Ele é tiros por segundo. É basicamente isso. A ideia do jogo. Toma, toma. Aê! Essa caveira aqui é o quê? Ela explode. Ela explode, mas não acontece nada comigo. Olha só. Eu não sabia, isso aqui é uma coisa nova. Oh my god. Eu desviei de todas as caveiras pensando que era alguma coisa ruim. Tá, eu consegui aqui dinheiro. Um só, cara. Que pobreza. Opa! Orb de chave, que legal, cara. Se eu encontrar uma chave, isso ali vai dar super boa. Maneiro, vamos lá. Vamos lá, let's go, vamos continuar. Vamos lá, vamos lá. Vamos entrar aqui. Olá, alguém? Alguém em casa? Tá, a sala que tem um pontinho é uma sala vazia, é isso mesmo? Aparentemente sim, tá? Aparentemente é uma sala vazia, não tem nada aqui, cara. Tem alguma coisa aqui? Não tem nada. A sala que tem um pontinho no meio é uma sala vazia. What the fuck? Ok. Ok. Bom saber. Tá. Eu gosto de matar esses Zubats, tá? O Zubat é o bicho que eu mais gosto de matar. Vamos ver. Ele dá dano diário, viu só? As bombinhas dando... Ah, eu prefiro moeda. Olha, uma chave. Legal, legal. Uma chave é massa. Uma chave é massa. Vamos lá. Regina, let's go. Ai, caraca. E é um lance muito psicológico, tá, galera? Oh, my God. Oh, my God. Tipo... você tem que sempre estar tranquilo, tá ligado? Por exemplo, vou dar um exemplo pra vocês. Eu entrei nessa fase e eu fiquei desesperado, porque eu achei que os Zubats iam me matar. E eu já fui lá e errei vários tiros. Você manjou? Você percebeu? Que isso aconteceu? Eu percebi. Cara, essa explosão ali me ajuda demais, cara. Qual é? Como será que aconteceu de começar a vir essas explosões aqui? Olha lá, explode. Dá tirão. Rolling shit, errei um monte de tiro. Vai, toma tirão, legal, vencemos. Olha lá, explode tudo. Aqui tem o quê? Monedas, temos duas, sempre demais, cara. Duas monedas é pouco ainda, é pouquíssimo. Nós temos aqui o ferreiro. Talvez eu já consiga melhorar, vamos ver. Olha, agora tem duas coisas, 15 e 5. Caraca, essa aqui é super cara, deve ser super boa. A de 5 gold ali eu já conheço, já gosto. Mas aquela ali deve ser... top da balada demais, cara. Vai. Oh my god. Eu tô errando vários tiros, tá vendo? Tem que pegar o ritmo aqui. Vai. Legal. Essa caveira aqui, ela é muito boa. Muito boa mesmo. Mas eu ainda preferia a moedinha, tá? Vamos lá. Ok, mais um gold. Tamo com 3 agora. Eu vou usar a chave pra abrir esse baú aqui. Eu acho que esse baú aqui deve ser melhor do que aquele lá. Explosivos. Olha! Tiros explosivos! Caraca, irado. Agora nossos tiros, eles são explosivos, pessoal. Meu quarto tá chorando queimado porque minha lâmpada explodiu. Era uma lâmpada LED. Ela pegou e disse: BOU! Bum, chacalaca, lacalaca, chumbá. Olha só, eu não peguei esse negócio? Agora eu peguei. Tamo com 4. Mais um gold, eu já consigo melhorar a minha pistola. Tá, esse brother aqui é o mercadão. Aumentar minha velocidade, pegar vida e pegar vida. Ah, esse aqui é bom.
Aumenta meu XP, meu XP não, minha vida máxima. Muito bom aquilo ali. Tá, essa sala aqui é da hora também. Aqui a gente vai conseguir escolher um atributo. Cara, munição infinita, mano. Ok, isso aqui. Deal percentage damage. E... Endure attack. Cara, qual que será que é melhor? Olha, não recarregar é bom, tá? Eu acho que eu vou pegar. Munição infinita. Comprei. Agora eu não preciso mais recarregar. Agora eu não preciso mais recarregar. É bom porque é menos algo pra me preocupar, tá ligado? Caraca, olha a sequência top que eu fiz, mano. Eu fiz uma sequência top pra caraca. Vamos lá, já estamos chegando aqui no chefão. Daqui a pouco a gente chega no chefão e vai ser zica. Olha lá. Olha a munição explosiva, que delícia. Uau, legal, legal. Nossa, muito bom. Eu não tenho que me preocupar com a munição. É, a Karma ficando sem munição faz com que eu jogue mais tranquilo, tá ligado? É menos algo pra mim me preocupar, sabe? E aí, olá, tamo com 6 gold. É, eu felizmente consegui munição suficiente, dinheiro suficiente pra comprar uma melhoria. Mas, infelizmente, não vai poder ser a melhoria mais top. A gente vai ter que evoluir a nossa pistola, tá? Mas vai ser na que é legal também, na que custa 5 gold, não na que custa 15. Mas não faz mal, vamos lá, vamos lá. Cheguei aqui, vamos lá, vamos upar aqui, eu quero essa daqui. E o legal é que, tipo assim, essa daqui só tinha 6 balas, se lembrar, ela tinha menos munição. E eu tinha que carregar uma bala por vez. E agora com a munição infinita, eu não vou ter esse problema, tá ligado? É só meter bala. Ó, é só toma. E o dano dela já é forte. E agora ela tem tiro explosivo. Então, tipo assim, eu acho que a gente tá bem combado. Acho que tá massa. Vamos lá, vamos entrar aqui pro boss fight. Esse cara é perigoso. E aí, mano? Olha só. Olha a combada que a gente deu. Quase matamos ele. Caraca, ele me acertou. Caraca. Fiquei nervoso, errei um monte. Vocês viram só? Viram como eu errei porque eu fiquei nervoso? Ah, e eu me esqueci, galera. Acredito que eu me esqueci de aumentar o volume do jogo? Uau! Desculpa, eu me esqueci de... Eu fiquei tão concentrado que eu acabei me esquecendo de aumentar o volume do jogo. Habilidade up. Eu posso escolher uma habilidade pra upar, isso mesmo? Ou todas as habilidades uparam? Eu acho que todas as habilidades uparam. Tá, vamos prosseguir. Vamos prosseguir. Kills 42. 42 kills. Eu tô achando meio massa a nossa build. Eu acho que a gente tá bom, tá? Eu acho que a gente tá legal. A gente tá filé. Vamos lá. Vamos prosseguir. Sai fora, mano. Sai fora. Vai, corre. Olha lá. Eita, doido. Tamo jogando bem melhor já, galera. Cada dia que passa, eu jogo menos ruim. Olha só, o que é isso? Eu acho que agora não, agora tá dobrando as moedinhas. Em vez de dobrar as bombas. Legal, vencemos. E eu ainda clico R pra recarregar, tá? Aqui eu preciso da chave, não tenho chave. Fala, pega a moedinha. Cara, vale muito mais a pena, tá bom? Muito, é incondicionalmente falando quanto que vale a pena nós termos dinheiro em vez das bombinhas. As bombinhas são maneiras, cara, mas dinheiro é mais maneiro, tá ligado? Olha, esse aqui é bom. Me aumenta meus efeitos de recuperação de vida. Só que eu não tenho nenhum efeito de recuperação de vida. Então, né? Quando tiver, talvez seja interessante. Mas acho que, por hora, não é. Nós estamos com 2 hits que a gente levou. Se lembra que esse segundo boss aqui, ele nos mata com 1 hit, tá? Pelo menos foi assim que... Oh my god, quase levei. Felizmente, ó. É que pensa assim. O desenvolvedor, o que ele deve ter pensado? Eu quero fazer um jogo... difícil. Mas que não fosse igual, tipo, Enter the Gungeons, que você dá tiro pro outro lado. Um jogo assim que você tivesse que manter a concentração e ter a agilidade ao mesmo tempo, sabe? E daí eu acho que ele evita esse jogo aqui, ó, que mistura bem o conceito.
Olha, aqui nós temos Speed Up. Eu quero, tá? Mas antes disso... Ah, eu perdi uma chave, cara. Aquilo ali é maravilhoso, aquela parada ali. Vai lá, Speed Up. Aprimora meu speed. Minha velocidade tá mais forte agora. É mais rápido, no caso. E vamos lá, vamos lá, vamos prosseguir. Vamos lá, dá tirão aqui. Vai, pula pra lá. Sai fora. Vai, corre pra lá. Toma, tirão, explode. Nossa, o dano tá ótimo. Nossa, o dano tá muito bom, cara. Sai fora. Aê, mano. Nossa. Ok. Ah, abri de chave. Tá, isso aqui é o quê? Eu não sei o que, que é isso. É range? É, aumenta nosso range. Isso é bom. Aumentar nosso range é muito bom. E olha, com medinho você faz várias coisas da hora, mano. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Vamos prosseguir. Esse cara aqui é difícil. Eu já... Nossa! Nossa, a gente tá muito bom, cara. Nem se compara, nem se compara. E pegamos uma chave aqui, viu? Só que eu acho que essa chave aqui, ó, eu vou utilizar ela pra abrir a sala do item, tá? Acho que eu vou esperar pra abrir a sala do item com ela. Aí, toma. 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 Calmaria, calmaria. Aqui no Zubat, a única coisa que a gente não pode fazer é ficar encurralado. Ou ficar muito próximo de algum dos Zubats. Porque daí a chance dele não acertar é grande. Legal, boa, boa, mandamos ver. Vamos lá, abrir a caixa. Pegamos aqui mais cash, estamos com 15 cash agora, hein? Estamos com 15 cash. Isso aqui é o quê? Chave. Eu coloquei uma chave. Tá. E deve acontecer alguma coisa? Acho que será que precisa vir mais chave? Ah, mano, me arrependi, bagas. É a terceira vez que eu jogo o jogo. Tem que ter um... Vamos lá, vamos lá, vamos com calma. Tá, essa parada aqui eu acho que não ficou pra mim, tá ligado? Só tava F pra chave. Será se eu guardo, se é uma challenge? Se ele vai liberar alguma coisa maneira depois? Vai, corre. Vai, corre, corre. Legal. Eu dou meu dash e eu dou um salto maneiro. Explode. Tô errando bastante. Nossa, mano. Que tiro... Que tiro foi esse? Tiro foi um arraso. Isso aqui é o quê? A vida, a vida. Isso aqui é... Tá bom, pega aí. Me recuperou um pouquinho. Speed up, legal. Tamo com dupla de speed. Duas vezes speed up. E agora eu tô na sala do baú, mas eu não tenho chave. Aí me ferrou, cara. Ah, que peninha, que peninha. Cheguei na chave do baú, mas não tenho chave, daí é hard. Mas don't worry, be happy. Vamos lá, let's groove. E eu podia ter pego também. Eu queria pegar de volta. Me dá de volta a chave. Shit. Tá, ali tem uma batalha hard. Vamos vir pra cá. Eu quero pegar uma chave. Toma, Zubat. Toma, Zubat. Toma, Zubat. Toma, Zubat. Toma, Zubat. Foi bem fácil. Essa sala aqui foi bem tranquila. Ó, a chave do chefão. Chefão lá. Chave, chave, chave. Ai, não é chave. Grana tem um monte. E não veio loja dessa vez, só, tipo, pra melhorar e passar aquela... Tá, aqui é o boss fight, vamos lá, boss fight. A sala do desafio, mano. A sala do desafio. Vamos lá, sala do desafio. Caraca, olha quantos. Sai fora, explode, explode. Caraca, mano. Um monte de inimigo. Explode lá. E... Errei. Só tem mais um. Então, esse aí tem um inimigo, é? Caraca, eu achando que era um tiro de um brother. Eu fiquei desviando aquilo lá o tempo inteiro porque eu achei que era um tiro de um brother. Caraca, mano. Eu consigo ficar aqui pra sempre, será? Nossa. Que doideira. Caraca, que loucura. Caraca. Caraca, mano. Vocês viram só... Oh my god! É, às vezes o jogo nos perde de surpresa. A gente conhece algum inimigo que... Quase que doido, vocês viram só o ataque dele? Tipo, ele vai fazendo uma... Um campo de força, cara. Por essa eu não esperava. E eu nem achei que daria, tipo... Sei lá, mano. Que legal! Divertido! Isso aqui é um roguelike, tá, galera? Pra quem não sabe o que é um roguelike, é um jogo que é feito pra você jogar várias vezes. Tô sem munição.
Eu me acostumei a ficar com munição infinita. Fiquei, ué, por que não tá funcionando o negócio? Minha arma não atira, essa desgraça. Eu clico, mas ela não vai. Então eu vim aqui pra sala do item free, do equipamento. Arma, munição infinita. Eu acho que eu vou pegar munição infinita. Vai lá, pega munição infinita. É, me ajuda muito, me ajuda demais. Munição infinita é top pra mim. Aí pelo menos veio agora moeda. Moeda é melhor do que caveira. Cara, e a música desse jogo aqui é deliciosa. A música do game é deliciosa. O ruim é que essa arma aqui inicial, ela tem pouco alcance, eu não posso ficar muito longe. E ela tem pouco dano também. Vamos lá, olha lá, sequência. Sequência de tiro. Caraca, sequência de erro. É, a gente vai sequência de tiro, mas é sequência de erro também, cara. Ó, um. Aê, maneiro, maneiro, maneiro. Vamos ver o que que vem. Chave, eu adoro chave. Já veio o que eu mais gosto. E já veio a sala do livro. Eu vou abrir, tá? A sala do livro é maneira. Vai lá, abre ali. Vem um livro bom, vem um livro bom, vem um livro bom. Mega shot. Mega shot. Tiro top. Nossa, ele demora 30 anos pra recarregar, pelo jeito. O mega shot. Cara, tô errando muito. Vai lá, um, dois, um, dois, um, dois, um. Dois, um, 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 dois, errei, um, dois, um, dois, um, dois. É uma técnica suprema, a técnica do 1-2. Quem assistiu ali a gente jogando os pontos Yo, se lembra que a gente ficou fazendo isso durante horas, falando 1-2, 1-2, pra ajudar na concentração. É, mano. A gente literalmente venceu o jogo do Helitropiquinho. Helicopterinho. Uma vida a mais. Olha, interessante. Olha, isso aqui é bom, tá? Isso ali é bom, cara. Muito bom. Vou pegar isso aqui, ó. Armadura. Armadura é maravilhosa. Me dá... Ah, será que ela é só, tipo, uma vida que some depois que a gente leva um tiro? Eu pensei... Ah, ali, já levei. Perdi ela. Era isso mesmo. Ah, não. Ah, não, velho. Olha a diferença. Sai fora, Gaioludo. Caraca, olha quanto tiro errado. Nossa. Difícil. Pô, a gente perdeu uma vida, droga. Pelo menos pegamos uma chave. Mas a gente perdeu grana. Perdemos 4 grana. Foi 4 grana jogando de jogo. Eu vou abrir a sala do... E nós temos One Shot, o Mega Master Blaster, tiro Master Blaster. Nós estamos com uma... Ali, eu tenho vidinha. Vou pegar a vidinha. Legal. E agora eu vou ali pegar o item, tá? A sala do item com chave aqui, ó. A sala do baú. Vou chamar de sala do baú, né? É mais certo. Cheguei aqui, vamos lá. Ih, veio aqui. Legal. Legal, legal, legal. Pelo que eu entendi, a gente finaliza os inimigos que tem pouca vida, algo do gênero assim, tá? Se não é isso, é quase. Vamos lá, é sala do demônio ali, ó. Do demônio não, pô. Sala do chefão, sai fora. Matamos geral aqui, levaram porrada. Não tenho chave. E agora a gente vai lutar contra o chefão, mas a gente não tá bom, tá? A gente vai lutar contra o chefão, mas a gente não tá legal não, cara. Vai ser tenso. Talvez a gente perca isso aqui, tá? Uau! Uau! Olha o dano que a gente deu! Olha o dano absurdo que a gente deu! Olha o dano absurdo que a gente deu! Olha esse item! Ai, mano, levei porrada. Ai! Ai! Ai, mano! Ai! Nó! Ah! Droga, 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 droga! Cara, eu sou especialista em perder, mano. Se tem uma coisa que eu sei fazer na vida é perder. Eu fiz a chave, preciso. É que também tava mais difícil. Aquele item do livro era muito bom. Ele dava um dano muito forte. Aqui eu perdi 3 chaves pra abrir os baús. Aí você me ferra. Legal, acabou a munição. Oh, no, man. Oh, no.
E o Lose. Eu gosto de abrir baú que vem a chave, tá? Baú que vem a chave pra mim é muito mais interessante do que os outros. Acabou munição. Que é isso? Meu Deus do céu! Meu Deus do céu, que é isso? Caraca, mano! Que é isso, cara? É... Tem uns inimigos que são muito loucos, muito crazy. Vamos lá, vamos pegar ali a sala do livro, tá? Tomara que venha aquilo lá pra me dar vida. Eu gosto daquilo lá que me dá vida. Vai lá, abre aqui o negócio. Vou chegar aqui no livro. Celestial Drunghole. Que é? Será que é um amigo? É um companheiro? É um summoner? Eu não sei. Vamos testar. Ai, não, cara. Eu só tô levando soco na cara, mano. Que tá acontecendo comigo? Eu tô mongolidiando. Tô sem munição. Sai fora, aranha. Sai fora. Muito longe. Vai lá. Toma. Lá o cara safado. O cara pálida. Sai fora, aranha. Toma, cara pálida. Caraca, sequência legal que a gente deu no brother. Não morreram? Tinha mais um ainda. Fala essa aí, irmão. Você quer o quê? Melhorou minhas habilidades. Tá, habilidade melhorada. Mais alguma coisa? Eu pedi chave aqui, eu não tenho chaves. É hora do chaves. Não tenho chaves. Não tenho nada, cara. Olha lá, o mercado. Ali é um mercado. Bank, o banco. Nunca entrei no banco. Eu posso clicar F e dar uma moeda, eu acho. Tá. Eu acho que eu guardo a moeda. Guardei a moeda. E peguei a moeda. É. Aqui é assim, ó. Você guarda a moeda. Legal. Será pra mim pegar na próxima fase ou algo do gênero? Eu acho que é coisa do gênero. Ou em outro banco dessa mesma fase. Não tenho certeza. Mas matar o chefão nessa daqui vai ser quase impossível, cara. E eu não sei muito bem como é que carrega o negócio ali. Será que é por tiros certos? Por bônus? Toma. Acabou a munição. Toma. Eu acho que é por fases passadas. Não tá recarregando nada ali. Então não vai liberar pra mim usar no chefão. Isso é uma pena. Isso é horrível. Eu precisava muito usar a habilidade no chefão. Me dá uma chave. Não veio. Isso aqui é o quê? Range up. Legal, range up é bom. Pois é, cara. Vamos ir pro chefão e olha. Não vai dar boa. A gente vai perder com certeza. Mas é bom pra gente treinar, galera. Cara, imagina a gente vencer esse chefão. Impossível. Uau. Caraca, velho. Sinistro essa, hein? Quando ele vai... Você vê que ele vai dar um tirão super certeiro. Mas olha aqui, eu não vou desistir, tá? Eu vou continuar tentando. Frustrado? Não! Claro que não, cara. Morrer faz parte... Nossa. A situação que o cabra chegou, meu irmão. Pensa só. Você é louco, barroco? Mas é claro que eu sei que você vem comigo, porque é nós que voa na balada de chicote. Estrala, man!